pessoal, tudo bem? Eu sou o Rafael Foreste, um dos sócios diretores da Brasil Pieces, zootecnista e PhD em administração de empresas. E hoje eu vou falar um pouquinho sobre como escolher o seu fornecedor de alevino. Ou seja, o que é importante para você fazer a escolha entre um fornecedor e o outro. Quais parâmetros você deve analisar, tá bom? Eu só vou dar um recadinho pro pessoal dos nossos clientes fora do Brasil e eu já volto, tá bom? So guys, if you want to see our videos, to watch our videos with subtitles, you just click down here and somewhere here down below the video, then you can see the subtitles in English, ok? Então pessoal, vamos lá. O primeiro de tudo, como e quais parâmetros são importantes pra gente analisar. Primeiro de todos, tá? O tipo de sistema que a piscicultura adapta, o tipo de sistema que a piscicultura faz os alevinos, né? Por exemplo, nós estamos aqui na piscicultura Aquacampus, aqui em Goiás, certo? Essa piscicultura, a gente já fez o teste de dois tipos de sistemas de criação, né? Dois tipos de alevinagem. A alevinagem por coleta em nuvem, que é o que a gente utiliza hoje, e a alevinagem em laboratório, tá? Que é a coleta dos ovos na boca da tilápia, e depois a gente leva esses ovos até o laboratório, onde os alevinos vão eclodir dentro do laboratório, e lá a gente faz a reversão, né, a indução sexual do peixe, certo? No caso da tilápia, tá bom? Tambaqui, piau, outros tipos de peixe são outros processos, ok? Cada um tem o seu processo específico, certo? Aqui na piscicultura Aquacampus, por exemplo, a gente faz tilápia, a gente tem a parte de carpas coloridas, tem lambari, tem a parte de piau, peixes redondos, peixes nativos. Então é uma série de tipos e espécies de peixes, ok? Então, como a gente já fez o teste dos dois tipos, né? Hoje nós fazemos a coleta em nuvem. Ah, Rafael, qual que é a melhor? Depende da adaptação de cada piscicultura. Aqui com os nossos testes, aqui na região de Goiás, onde nós nos encontramos, o que se adaptou melhor foi a coleta em nuvem. Por quê? Nós observamos que a nossa tilápia, ela teve uma sanidade muito melhor, né? Ela teve uma resistência a doenças. Depois que a gente faz o transporte, com o manejo, tudo isso, o peixe ele ficou mais forte na coleta em nuvem, tá? Então, isso é você que tem que decidir, né? Os dois processos são muito bons. Aqui na piscicultura Aquacampus, nós adaptamos hoje o processo de coleta em nuvem, ok? Mas em São Paulo, por exemplo, é muito raro você ter coleta em nuvem, certo? Mas isso aí, o que importa é a taxa de conversão, a caixa de reversão sexual e a resistência do animal, tá bom? Beleza, então você precisa analisar qual desses dois processos você gosta mais, né? Eu como zootecnista, eu antigamente gostava mais do processo em laboratório, hoje eu já sou fã do processo de coleta em nuvem, ok? Bem, vamos lá, outro grande diferencial que vocês têm que analisar, né? O manejo que esse peixe ele recebe, por exemplo, vocês veem aqui, vamos chegar um pouquinho para cá, vocês veem que só de chegar perto do tanque, a gente já consegue ter acesso aos alevinos. Esses alevinos, eles acabaram de ser transferidos para esse tanque há um pouquinho de tempo, tá? Eu vou entrar aqui no tanque. Só para vocês entenderem, ó, o que é mais importante de tudo, que você já mata um fornecedor ruim, o padrão do peixe. Você observa aqui que os peixes, eles são bem padronizados, né? Padronizados em tamanho. Então, aqui a gente faz a seleção dos animais. Então, apesar da gente fazer a coleta em nuvem, a gente já seleciona eles, né, em diferentes lotes de diferentes tamanhos, né? Então, ó, uma criação de peixe onde você não tem um padrão de tamanho bom, já não é um bom fornecedor. Então, geralmente é um fornecedor mais amador.
né? Outro fator muito importante, a sanidade do animal. Então vocês veem aqui, ó. Deixa eu pegar um maiorzinho. E se eu pego um muito pequenininho, gente, a gente acaba machucando demais ele. Então vamos lá. Você vê que o peixe, ele não apresenta parasitas, né? Então ele não tem a âncora, né? Não tem essas doenças parasitárias. Você pode notar que também ele não tem bacterioses, né? Então a mucosa dele está bem saudável, né? Você vê que ele não tem pontinhos brancos, ele não apresenta nenhum tipo de doença bacteriana, e nem nas nadadeiras, né, dorsais, nem nas nadadeiras. Só um segundinho, gente. Eu cortei a minha unha também. Ó, as brânquias bem avermelhadas, uma cor bem vívida. Certo? Isso decorrente de um manejo muito bem feito, né? Então, aqui na piscicultura com a Campus, por exemplo, a gente parte para o terceiro grande fator que você vai selecionar o seu fornecedor, né? O que é muito importante nessa fase entre a larva e o alevino. É muito importante a utilização de probióticos, tá? O que seria um probiótico? São bactérias intestinais para a colonização do intestino do animal, né? Então é como se fosse um Yakult, né? Você vai fornecer bactérias para colonizar o intestino do peixe. Para nós mamíferos, né, essa colonização intestinal, ela pode ser feita por probióticos, mas ela é para vocês que já têm criações, né, a gente recebe muito dessas bactérias colonizadoras de intestino do colostro da nossa mãe, do colostro de uma vaca, por exemplo, no caso dos bezerros. Então esses peixes que eles nascem de ovos, eles não têm essa colonização intestinal realizada. Então, uma boa criação, uma boa piscicultura, uma boa alevinagem faz essa colonização mediante probióticos, que você tem uma melhora drástica da conversão alimentar, uma melhora drástica da sanidade do peixe, uma melhora drástica aí da saúde e da capacidade de resistência ao estresse. Então, por exemplo, quando você faz um transporte, quando você faz um manejo, igual eu estou fazendo aqui, o animal ele acaba se estressando bastante. E quando você tem um alevino fraco, né, quando você tem um alevino que não recebe um probiótico, não recebe uma ração de qualidade, ele se torna pouco resistente. Então depois de que você compra esse peixe, depois de 5, 10, 15 dias, tem uma mortalidade bem grande no seu tanque, ok? Bem, o quarto, então, o primeiro parâmetro, qual que seria? Seria o sistema utilizado. O segundo parâmetro, eles estão me picando todos meus pelos aqui, gente. Então o primeiro parâmetro seria o sistema que é utilizado. O segundo parâmetro seria o manejo. Terceiro parâmetro, a qualidade do probiótico utilizado. Um quarto parâmetro seria a suplementação de vitaminas. Então aqui nós usamos polivitamínicos vendidos internacionalmente para fazer a elevação da resistência do animal. Então o animal ele acaba se tornando muito mais saudável com esse boom de vitaminas, né? Geralmente tem alguns criadores que utilizam bastante vitamina C antes do transporte, esse tipo de coisa. Para quê? Para você fortalecer o peixe, para aumentar a resistência dele ao estresse, a resistência dele a doenças, tá bom? Bem, gente, eu acho que eu vou dividir esse vídeo em duas partes, tá? Essa seria a primeira parte, esses quatro toques para vocês, tá bom? Então fica de olho que logo mais já vai ter a parte 2 desse vídeo. Se vocês precisarem de alevinos, precisarem de equipamentos, né? Eu acabei não citando no começo do vídeo, mas a Brasil Pisces, nós somos uma indústria. Nós trabalhamos na montagem de sistemas. Então nós fabricamos equipamentos, importamos equipamentos, damos assessoria. Então, e a gente está entrando com a parte de alevinagem também. Então, precisando de qualquer um desses que eu acabei de citar para vocês, entre em contato com a gente no contato@brasilpisces.com.br. Para quem tiver dúvida, né?
está aqui no uniforme, é no DDD 11 2021 5593 ou DDD 11 2021 2372 ou pelo WhatsApp. Lembrando que o WhatsApp, o nosso atendimento é um pouquinho demorado porque tem muita demanda. DDD 11 94704-8697. Valeu, gente! Fala, pessoal, tudo bem? Rafael Forest, eu sou o Rafael Forest, zootecnista e um dos sócios diretores da Brasil Pisces, e hoje a gente vai falar um pouquinho sobre... começa de novo.